Fala aí, meus queridos! Tudo tranks? Aqui tudo tranquilo. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal O Cara do TI. Bom, meus queridos, antes de começar essa review, eu quero agradecer imensamente o apoio, o carinho e toda a dedicação que vocês estão tendo aqui com o meu canal, beleza? Eu não canso de agradecer porque é muito gratificante ter esse tipo de apoio de vocês, beleza? Então, se você é novato aqui no canal, se inscreva aqui para ajudar a gente, beleza? Só clicar aqui no botãozinho vermelho, tá? Tá aí embaixo, ativar o sininho para mostrar para o YouTube que você está a fim de continuar vendo o conteúdo do canal. Se você já é velho de guerra aqui do canal, por favor, dá aquele joinha, espalhe aí nas suas redes sociais, beleza? E também quem é novato, espalhe aí. E sem muitas delongas, bora lá para a review. Bom, meus queridos, como vocês me pediram já há um tempo, eu relutei um pouco, esperei sair alguma coisa mais robusta, mais tchananã, e também fiz uma enquete lá no Twitter. Então, se vocês ainda não me seguem, corram lá pro Twitter e escreve lá no canal O Cara do TI, O Cara do TI. Link vai estar aqui no primeiro comentário fixado do vídeo, beleza? Lá vou estar sempre postando algumas coisas, interagindo com vocês, beleza? E os links das minhas outras redes sociais e da Twitch também vai estar aqui no primeiro comentário, beleza? Não esqueçam de correr lá para a Twitch, porque vai ter conteúdo exclusivo para lá, beleza? E aqui para nossa review, eu estou com o Deepin, isso, a versão 15.6, né? Então, é um sistema baseado em Debian, né? Então, se vocês não conhecem o Debian, vai estar passando aqui no cardzinho aqui em cima uma review que eu fiz do Debian, né? Então, você vai lá, vai ver como é que ele funciona, tá? O pai de muitas distribuições Linux, beleza? Então, aqui na nossa tela inicial tem o menu, menu não, a tela de login, né? Então, aqui a gente já tem o logozinho, né, do Deepin aqui falando que é a versão 15.6 desktop. Aqui vocês estão vendo que eu estou numa máquina virtual, beleza? Ainda está como versão beta, né? Porque está com a versão beta aqui. E o botãozinho para você desligar, né? Então, aqui a gente vai colocar nossa super senha da NASA, né, como o vovô Linux diz. E aqui vocês vão ver a intro, né, essa musiquinha bonitinha que eles colocaram e tal. E aqui a gente já dá de cara com a área de trabalho do Deepin, isso. Aqui eu dei uma aumentada nos ícones, né, porque eu tô ficando velho e tudo começa a enxergar muito bem, tá? Então, para quem perguntar, estou usando uma máquina virtual com 2 núcleos e com 2 GB de memória RAM, beleza? E com os incríveis 128 de vídeo, isso, de placa de vídeo, né? Então, se tiver alguns travamentos ou alguma coisa do tipo, não me bata, por favor. Então, aqui a gente já tem o WPS, né? Para quem não conhece, o Deepin e o WPS são produtos, vamos dizer assim, chineses, né? Se vocês têm alguma, assim, algum medo, alguma coisa do tipo, lá no Dio Linux tem uma matéria muito bem elaborada, ele fez entrevista, ele fez até vídeos, tá bom? Eu vou deixar os links aqui no comentário, beleza? Pelo que eu vi aqui rapidinho, é uma versão nova do WPS, tanto que não tem nem a tradução ainda, diferente da versão anterior do WPS que você conseguia traduzir para um português, né? Então, essa aqui é uma versão nova, tanto que não tá nem no site deles, né, do WPS. Eu acho que alguma exclusividade com o Deepin, né? Mas não muda nada, o layout é o mesmo, as funcionalidades são as mesmas. Se não me engano, também o Jonathan, né, do Dio Linux, fez um post com um arquivinho .deb que você consegue fazer a tradução. Não sei se consegue traduzir essa versão aqui do WPS, mas se vocês quiserem, pode tentar, tá bom? Então, não tem diferença dessa versão do WPS para a antiga, beleza, meus queridos? E aqui é o famoso jabá que eles fazem, tá bom? Começando aqui na barrinha de baixo, você já tem alguns ícones, né? Como a menu, né? Então, aqui se parece muito com o do GNOME, né? Tanto que do Ubuntu novo, do GNOME clássico, né? Vamos dizer assim. Aqui tem mostrar área e aqui tem como visualização de multitarefa. Como eu estou usando uma máquina virtual, ele não está habilitado, tá bom, gente? Mas dá para usar, beleza? Aqui tem o gerenciador de arquivo, a lojinha, né, Deepin Store, que já vou mostrar ela, o player de vídeo, né, o Chrome, a configuração, aqui é uma apresentaçãozinha do sistema, né? Aqui o volume, né,
de quanto que tá o volume. Aqui é para você desligar o sistema, mas aqui ele tá aparecendo como carregado, porque ele também serve para a sua bateria, se você estiver usando notebook, beleza? Aqui é a sua rede, né? Então, como ele está usando máquina virtual, ele pega esse IP. Aqui uma data, né? A data e hora e a lixeira. Aqui, meus queridos, no menu, vocês estão vendo que está um pouquinho parecido com um macOS, com o GNOME, né? Aqui, ó, se a gente clicar com o botão direito, vai aparecer um submenu aqui, certo? Então você tem um modo, né? Esse modo aqui que tem uma dock embaixo é chamado de Fashion. Se a gente colocar em eficiente, olha que legal, ele vira uma barra de tarefa, igual tem no XFCE, no Cinnamon, né? Enfim, até do próprio Windows. Falando em interface, tem um vídeo, né, que eu fiz esses dias falando qual interface você pode usar ou deve usar, enfim, no seu computador. Se vocês não viram, clica no cardzinho ou no final do vídeo tem um vídeo falando sobre isso. Tá muito bacana o vídeo. Aí você, clicando aqui, voltando, né? Você fala, pô, mas eu não queria essa coisa toda aberta, né? Eu não me acostumo. Tá vendo aqui, gente, ó? Essa opçãozinha. Olha a mágica. Que legal. Ele vira um menu muito parecido com o que tem no Cinnamon, do Windows 10 e por aí vai. Então ele fica muito mais, vamos dizer assim, amigável para quem não está acostumado com aquela coisa splash, né, vamos dizer assim, aberta, né? Então dá para você tanto usar assim, né, com a barrinha embaixo, né, e com o menu, quanto você fazer isso aqui, ó, splash que eu falo, e o modo fashion, né? Então esse aqui é o padrão. E indo aqui para os programas, né, tem o Chrome. Eu vou falar os padrões, né, que todo mundo usa. Não precisa ficar apresentando muito. Então aqui a gente tem o Chrome, o Spotify, o Thunderbird, a Steam, já vem com a Steam instalada, muito legal isso. Já vem com o WPS, né? Que não precisa, dispensa apresentações, o Gpart, que é um gerenciador de você fazer particionamento, né, de discos e afins. O Evince, né, que é um leitor de PDF, correto? E é isso. Por padrão, ele já vem. Ah, ele vem com o Cups, né? Que é o para você fazer impressões, né? Então, abri aqui para vocês rapidinho para vocês verem o que é o Cups. É esse, ó. Tanto no Mint, eu já vi no Fedora, Ubuntu, ele que faz a sua impressora funcionar, beleza? Agora vamos falar um pouquinho aqui dos programas. Mas antes, abri o gerenciador aqui rapidinho. Esse é o gerenciador de arquivos, né? Ou você consegue ver onde estão seus vídeos, músicas, enfim. E também outra coisa legal que dá para fazer, você coloca o modo Dark Theme, né? Então dá para você colocar um tema mais escuro para não cansar a vista e tal. Então ele já vem isso, dá para fazer isso por programa, tá bom? Então não é que você muda, por exemplo, os temas do Mint, que você muda em um lugar e vai para tudo, entendeu? Dá para você fazer, por exemplo, só para aqui para gerenciador de arquivos, outro para o player de vídeo, enfim, tá bom? Continuando, aqui vamos colocar o primeiro programinha que eu vou mostrar, a Deepin Store, que eu já vou falar sobre ela, é o Deepin Music, né? Que é o player de música, beleza? Eu já fiz um testezinho aqui para tema, né? Então vou tirar aqui. Então esse é o padrão dele, né? Então você pode tanto arrastar um arquivo, né, ou abrir uma playlist, uma pasta, enfim. Então esse aqui é o playerzinho, como eu estou usando uma máquina virtual, não tem nada nele, né? Mas está aqui, você dá o player aqui, tudo bonitinho, pá, sem nenhum problema. Se eu quero, isso aqui é legal, se eu quero só sair, se minimizar no sistema, me perguntar novamente. Então aqui eu quero sair. O segundo programinha é o Move, né? Então, tá aqui o programa, né? Ele já vem por padrão com o tema Dark, isso. Então, aqui o contrário seria se eu quisesse um tema mais claro. Beleza, meus queridos? Então, é um programa bem simples de mexer. Eu acho ele bonito, tá bom? Mas eu ainda recomendo ter o VLC Player instalado, beleza? Lá se lê tudo, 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 tudo. Tem já os codecs, tudo prontinho, beleza? Outra parte aqui legal, a Steam, o Deepin Screenshot. Então você já tem um programa para tirar uma screen, né? Então você tira aqui, ó, só tirar um pedacinho,
Aí você pode fazer círculo, seta, escrever a lápis, né? Então, fazer aqui um negocinho. Aí você escreve um texto, blá blá blá. Você muda a cor. Então, dá pra você fazer um recorte bem da hora, tá bom? Você coloca uma seta aqui e tal. Beleza? E depois salva. Aí tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Sua screenshot feitinha. Beleza, meus queridos? Deixa eu até excluir ela aqui. Partindo aqui para outra, o Deep Image Viewer é o que eu acabei de usar para ver aquela screenshot, tá bom? Então, é um programinha também básico, né? Para você ver as imagens que você tem da sua webcam, da foto que você tira da sua câmera, enfim, dá para você utilizar ele. Também ele dá para usar o tema Dark, beleza? Então, aqui, tirar. Próximo, o editorzinho de texto, né? Que nem o G-Edit, o bloco de notas. Então, ele tá aqui facinho para você fazer as suas anotações. Veja aqui o sobre. Ah, falando isso, é o G-Edit. Muito bom a escolha, gostei. Fechar sem salvar, não quero salvar isso. Thunderbird, Deepin Terminal, né? Já vamos aproveitar aqui e mostrar a versão, né, do que está o sistema. Será que é? E aqui está falando, né, a versão do kernel, né, que é o 4.15, né? Está falando o Deepin, né, que está, que é o horário que eu estou gravando, tá bom? Então, aqui é o terminal, beleza, meus queridos? Fechando aqui. Aqui é um gravador de tela, como eu suspeitei, meus queridos, tá aqui, ó. Como eu estou numa máquina virtual e não tem efeito, não dá para fazer a gravação de tela, tá bom? Então, ponto negativo aí. Aqui está um Deepin Voice Recorder, né, que é para você fazer uma gravaçãozinha de voz, não precisa de um Audacity, né, da vida para fazer gravação e afins. Aqui um manualzinho do Deepin, né, eu acho bem legal já ter esse tipo de coisa, né, se vocês não querem estar ficando vendo vídeo, tá, e quer estar lendo, então... Tá aqui o manualzinho. Ainda tá em inglês, mas dá para vocês terem uma ideia, beleza, meus queridos? Você tem aqui também o Deepin Feedback, né? Então você coloca sua senha, você entra lá no chat deles e você dá o seu feedback do sistema, beleza? Eu acho muito legal isso. Aqui tem a parte de cloud, né? Então você pode adicionar impressoras e scanners na nuvem, né, que nem a gente fala. Tem um vídeo aqui muito legal no canal que eu explico a diferença de 3G, de internet, nuvem, essas coisas. Se vocês não acessaram, tem um cardzinho bem louco aí para vocês estarem vendo, beleza? Então tem esses dois serviços, né? Aí tem um digitalizador bacana também para você usar junto com a sua, seu multifuncional. Aqui tem o Deepin Boot, né? Eu acho bem legal esse programinha. Você cria pendrives bootáveis, né? De sistema Linux, Windows, whatever, beleza? Bastante gente usa e acha legal. Aqui você faz um clone do seu Deepin, então você fez as modificações, tudo que você precisa, então você pode redistribuir, né, um Deepin da sua cara, ou como usar como um backup, beleza? Aqui uma coisa que eu achei meio estranha é esse computador, porque se vocês viram antes, eu abri o gerenciador de arquivos, certo? Se eu clicar aqui no computador, é a mesma coisa, meus queridos, ó. Tá vendo? Então eu acho que é desnecessário, vamos dizer assim, ter dois ícones para a mesma coisa, tá? Poderia fazer alguma coisa parecida com o Windows, né? Que parece a C, essas coisas, mas tá certo. Se eles acham que assim tá certo, então tá certo, tá bom? Aqui você clicando, você vai mostrar a área de trabalho. Aqui tá a lixeira, né? Que é normal em qualquer sistema operacional. Já vou entrar aqui na central de controle, tá bom? O visualizador de multitarefa, né? Então, como não tem o efeito, não vai dar para mostrar. Aqui o Deepin System Monitor, então tá aqui, ó, o tanto de memória que eu tenho, a CPU, quanto que tá usando numa dual core, né? Vamos dizer assim. Então, até que tá aceitável, vamos dizer assim, né? Não consumindo muito do sistema. Além de tá bem bonito isso daqui. O que mais aqui a gente pode estar mostrando? Configuração de impressora, né? Como eu já tinha mostrado lá do Cups. Né?
Ah, o Deepin Calendar. Então tem aqui um calendário bonitão do Deepin, né? Então tá aqui, ó, pra você não se perder nunca mais. Ah, aqui uma calculadora, né? Como todo sistema tem, então dá pra fazer seus cálculos e tal, tudo bonitinho e tal. Também dá pra colocar o tema Dark, tá certo? Então tá aqui sua calculadorinha do dia a dia. Um instalador de fontes, né? Que eu acho bem legal ter um instalador de fontes direto e reto. Gerenciador de compactação. E esse Deepin Graphics Driver Manager não vai funcionar aqui na máquina virtual, porque também precisa de drives adicionais. Dá erro aqui na hora que eu tento abrir na máquina virtual, tá bom? Ah, nem abriu aqui direito. O próximo é esse CHM-SIM, que é um leitor de livros virtuais, né, vamos dizer assim. É, já está descontinuado. Por que que o Deepin continua? Não sei. Esse aqui eu achei muito legal, que é o Deepin Packet Manager, que é você arrastar vários pacotes .deb, né, que o Deepin usa o Debian, então usa o formato .deb, né. Você arrasta para lá e ele instala em sequência. Eu achei muito legal isso daí. Eu vou ver se dá para instalar em outras distribuições também. O Gparted, como eu já tinha falado, aqui tem um Deepin Introduction, né? Eu tô gastando meu inglês hoje. Então aqui tem um videozinho, né, mostrando parte por parte, né, uma coisa mais simplificada, tá bom? Aí aqui tem o Evince que eu falei, o Deepin Screenshot, né, que é você tirar screenshot da sua tela, o Spotify e o WPS, tá bom? Aí agora eu vou falar aqui das configurações. Não mudou em relação à outra versão, que eu tinha já feito um teste, mas eu não gravei vídeo, né? Então, aqui você tem contas, né? Então dá para você gerenciar suas contas locais, tá bom? E dá para a gente ir vendo no mesmo lugar tudo, tá bom? Então aqui a gente tem tela, né? Então seria como se eu viesse aqui, ó, aparecesse a tela, né? A escalabilidade e tudo mais, a resolução, brilho, rotação e afins. Então, só para vocês terem uma ideia, dá para gerenciar tudo num lugar só, tá vendo? Ó? Uma barra só, ou por aqui, ó. Então dá para fazer os aplicativos padrões, personalização. Quer ver? Isso aqui é muito legal, gente, ó. Tema. Então aqui tem alguns temas já do Deepin, né? Então, se vocês forem ver aqui embaixo, né? Saia. Aí, obrigado. A gente clica aqui, ó. Então, ó, vai mudar. Maréia, Papyrus. Papyrus é um tema muito legal, viu, gente? Pode instalar. Sea, que é de mar, essas coisas, né? Demora um pouquinho, mas fica bem, bem legal. Vamos voltar aqui para o tema padrão. Voltando. Aí aqui tem rede, né? Onde você vai gerenciar sua conexão de rede e afins. Som, data e hora. Configuração de energia se você estiver num notebook, mouse, teclado, atualizações e informações do sistema, né? Então aqui a versão 15.6, né? 64 bits, aqui está o processador que eu estou usando, né? O quanto de memória e o disco rígido que eu deixei para teste, beleza, meus queridos? E aqui a atualização, a gente vem aqui. Ele vai verificar. Bom, aqui ele falou que não tem, porque eu já fiz a atualização do sistema, beleza? Então aqui dá para você fazer bastante configuração do seu sistema, tá bom? Agora vamos lá para a Deepin Store, que todo mundo fala que ela é boa e parará, parará, timbum, tá certo? Aqui o que também gera bastante reclamação é que ela demora para um baralho, vamos dizer assim, para carregar. Deixa eu aumentar ela aqui. E o que eu acho que ela sai na frente das outras, essa loja, né, especialmente do Deepin, sai na frente em relação às outras, é que ela chama atenção. É que eu sempre falo que para você angariar, para você pegar os usuários, é você chamar ele, ter um visual muito bonito, né? Então aqui você consegue instalar, por exemplo, um Nuke, que é um, vamos dizer assim, um produtor não, você faz a edição de vídeos, de efeito, toda essa parte de hollywoodiana, né? Então você consegue ter aqui. Aqui vocês têm as categorias, né? Então, internet, né? Então aqui você consegue instalar, por exemplo, Firefox, o Opera, Transmission, o QBitTorrent, TeamViewer,
Adobe, o FileZilla, Tor, enfim, dá para você instalar tudo que direito, entendeu? Tem algumas coisas que é via web, né? Então, seriam os aplicativos web. Então, por exemplo, o Google Maps, o Google Drive, o Gmail. Não é um programa em si, é um, vamos dizer assim, é um programa em cima do Chrome, entendeu? Então, seria esse tipo de gambiarra, vamos dizer assim. Então, tem o Outlook, né? Então, se você for ver aqui em... Em escritório, por exemplo. Tá vendo? Ele demora um pouquinho para carregar. Então, ó, por exemplo, você já tem o LibreOffice para instalar e o Office, só que aqui, ó, é o Web Microsoft Office. Então, é o Office que você acessaria pelo seu navegador, eles meio que colocaram aqui como um programa, tá bom? Mas, tirando essa parte, a lojinha aqui eu acho muito legal, tirando a parte de demorar, né, que tem uma gerando, tá gerando bastante reclamação. Mas eu acho que o caminho é esse para estar angariando, vamos dizer assim, novos usuários, tá bom? Ah, eu achei muito legal essa iniciativa deles, né? De estar trazendo esse tipo de coisa para chamar novos usuários, tá certo, meus queridos? Ainda tem algumas coisas para ajustar, como por exemplo, a instalação de drive proprietário e mais algumas coisitas más, né? Mas aí, como é baseado no Debian, aí depende do Debian liberar e tudo mais. Tá bom, meus queridos? Espero que tenham gostado dessa review, nessa volta de reviews aqui no canal, né? Me sigam lá no Twitter, que eu vou fazer pergunta de qual a próxima review que vocês querem que eu faça aqui no canal, beleza? Não me esqueça também de ir lá na Twitch, clicar no coraçãozinho, me seguir, porque vai ter conteúdo exclusivo lá, né? Então, se vocês forem também aqui no primeiro comentário, vai estar o link da Twitch, beleza, meus queridos? Espero que tenham gostado, deixe o seu joinha, se inscreva no canal, até uma próxima, aquele abraço e tchau! It's the dream.